pariu, mano. Deve ter gente lá, mano. Ah, no avião com certeza, meu. Não, mas os carros ali, ó. Ah, nos carros não tem como. Com certeza, no avião com certeza. E os carros, meu irmão? Coitado do piloto. Na casa também. Na casa mesmo? Caminhão de lixo, velho. Sai daí, cara!